Evo nas ispred hotela Osijek, ovdje je ruska reprezentacija odsjela i tu je jedna od najvećih faca u povijesti futsala. Svi znamo za Ricardinha, znamo za Falca, ovdje je Eder Lima, jedan od najjačih pivota u posljednjih 10 godina. Čovjek je došao iz Brazila u Rusiju, pronašao je tamo svoj dom, igra za rusku reprezentaciju, zna ruski, zna portugalski, sve one jezike koje ja apsolutno nemam pojma, ja znam hrvatski i engleski, nešto sitno talijanskog i to je to. Kako ćemo porazgovarati s njim? Sva sreća, tu je Google Translate, pa idemo ga pronaći. Drahovski i Kijovski su tu igrači zaduženi za tu prednju liniju obrane. Eder Lima! Eder Lima radi ono što Eder Lima najbolje može učiniti, igra leđima. A s druge strane Slovaci su ostali s ovom nominalno drugom postavom. Eder Lima! Eder Lima! Romulo za Edera Limu i Rusi vode 1-0. Robinho ima Sutona ispred sebe. Miss match, rekli bi, u košarci. Da. I to je pogodak. Novo vodstvo Rusa. Então, já tive na Croácia um tempo atrás, né? Eu acho um país muito bonito. Enfim, a gente jogou aqui pela... Eu estava defendendo uma equipe da Rússia e tivemos um bom resultado também aqui no... Foi, se eu não me engano, foi a eliminatória da UEFA. E, como eu falei, a Croácia é um país muito... com um povo carinhoso. Enfim, é um país muito bonito, a cultura da Croácia. E eu fico feliz de estar retornando aqui na Croácia. Ah, sim, porque eu tinha acabado o campeonato no Brasil, né? E eu tive um período curto de férias e não estava preparado ainda para poder estar disputando essa primeira eliminatória que teve, que foi aqui na Croácia. Mas, enfim, agora eu estou mais preparado e vamos dar continuidade. Sabemos do jogo importante que temos amanhã, depois de amanhã. Então, a Rússia eu posso dizer que é minha casa, né? Porque eu frequento, morei na Rússia há 11 anos, meu filho nasceu na Rússia, eu sou muito grato à Rússia, o país me ajudou, me acolheu de braços abertos e eu fico muito feliz de estar podendo disputar mais uma eliminatória de Copa do Mundo pela Rússia e vou estar sempre competindo em alto nível porque é um país que me acolheu muito bem e eu quero dar os resultados que a Rússia merece, que é estar brigando por título sempre. Então, eu fico feliz por causa da equipe também, né? Que sem um grupo, sem a equipe, eu não seria nada no individual, né? Mas fico feliz de poder estar trabalhando em equipe e o resultado individual, ele aparece naturalmente, né? E eu fico feliz, como eu falei, meu trabalho individual também, eu sou um atleta que sempre na minha vida eu trabalhei um pouco a mais para poder alcançar esses resultados como individual, como coletivo. Sim, falo russo, são 11 anos no país, não preciso de tradutor, a gente consegue se comunicar bem, quanto lá na Rússia, quanto aqui no time. Programa de televisão, entrevista, a gente sempre tem que falar russo. E como eu falei, eu sou muito grato, me esforcei para estar nesse momento e eu só tenho a agradecer à Rússia. A gente fala em russo mesmo, fala em russo. Às vezes, como tem mais dois brasileiros na seleção, dois estrangeiros na seleção, a gente às vezes acaba comunicando um pouquinho ali em português, mas a maioria das vezes a gente fala em russo mesmo, porque a nossa seleção é russa, a maioria dos atletas todos são russos e a gente tem que se comunicar em russo.
Então, eu procurei não pensar muito nisso, né? Mas a gente já fica já com aquela dorzinha no coração, sabendo que está se aproximando do fim, né? Mas enfim, como eu falei, eu sou um atleta que eu trabalho muito e eu ainda não pensei ainda nesse momento de aposentadoria, mas eu deixo acontecer. Eu acabei de renovar com o meu clube lá, acabei de acertar com um clube no Brasil que é o Corinthians e tenho 2 anos de contrato lá, mas enfim, vamos deixar acontecer naturalmente. Quando eu ver que meu corpo já não está correspondendo, aí é a hora de parar. É verdade, isso daí é uma especialidade que eu tenho, né, com esse drible que faz muitos e muitos anos, todo mundo já conhece, mas enfim, é um drible que acaba confundindo o defensor, porque eu posso me movimentar para os dois lados, como para a esquerda e como para a direita, mas o pessoal acaba assistindo e ainda acaba caindo, que é um drible meu que eu consigo concretizar ele com gol, que é o mais importante para ajudar a equipe. Por que você não estava em Dubrovnik? Dubrovnik? Dubrovnik, elite round of qualifications. He didn't play. Why he wasn't there? I don't know. Obrigado.